Vamos lá, mais uma aula para você aprender sobre formato de rosto e você vai aprender também todas as técnicas que vai ser aplicada nesse corte. E agora eu vou mostrar para você o formato do rosto dela. Ó, a parte superior, ela tem uma linha reta aqui na testa. Essa linha continua nas laterais, do lado direito e do lado esquerdo. E ela tem pouco queixo aqui, o queixo é mais reto. Então o rosto dela é retangular. Olha só. Ó, as duas proporções, lado direito, lado esquerdo, a parte superior. Todas as duas laterais no mesmo comprimento. Quem tem esse rosto tem linhas retas na parte externa do formato. Linhas retas significa uma mulher clássica, uma mulher colérica, aquela mulher que gosta das coisas nos mínimos detalhes. Ela é muito centrada, determinada, aquela mulher que busca, que leva, que traz, aquela pessoa que gosta de tudo muito perfeito. Ela é muito perfeccionista. Então ela tem 70% de uma mulher clássica e tem 30% de linhas arredondadas, que significa uma mulher mais melancólica. Não é que ela é melancólica de chorar, aquela melancolia de... É uma melancólica de calma, de paciente, aquele tipo de pessoa assim, bem sossegada, tranquila. Então, quem tem essa personalidade ativa a mente e o coração e compra a linha da personalidade. Nós, visagistas, quando vai fazer um corte de cabelo, nós precisamos analisar as linhas do formato do rosto, através das linhas descobrir a personalidade e o temperamento, é onde a gente vai criar e personalizar um corte para cada cliente que sentar na nossa cadeira. Então, qual corte que eu vou fazer para combinar e dar harmonia para o formato do rosto dela? Eu vou trabalhar uma linha arredondada. Pode ver que ela já chegou pedindo uma linha arredondada para fazer um corte. E na frente ela não quer que tire muito. Então esse corte vai ser 70% linhas retas e 30% linhas arredondadas. Porque a mente dela, o inconsciente dela, já veio buscando esse estilo de corte, que é o estilo da personalidade que ela tem. Podemos começar? Eu vou só molhar o seu cabelo. Tá. Aí no final, se precisar, eu lavo, tá bom? Tá. Pode ficar aí. Primeiro eu vou colocar a capa. Tá grande, né? Você nunca usou ele tão grande assim. Ó, vou dar uma molhada. O cabelo já tá limpo. Eu só vou molhar para ficar mais fácil para cortar. Vamos lá. Vou dividir a parte superior. Fazer um retângulo. Começando na frontal até o topo. Ao lado direito. Vou fazer uma linha reta aqui na parte de trás, acima do occipital. Lado esquerdo, vou continuar uma linha reta. E o retângulo já está pronto. Ó. Pode ver aqui, pode vir de pé. Ó, trabalhei um retângulo. Vou prender essa parte superior. Ó, desse lado eu vou tirar um pouco mais aqui. Na hora que eu fui prender, eu percebi que do outro lado tá, tem mais cabelo. Olha só. Agora sim, tá o total certo. Ó, vou prender essa parte. Colocar uma presilha para não atrapalhar no corte. Agora eu vou fazer uma divisão aqui no canto da orelha. Essa divisão é um pouco na diagonal, tá vendo aqui, ó? Que na diagonal chega mais reto. Ó. Vou prender esse lado. Lado direito.
eu vou fazer a mesma divisão, ó, com uma linha mais inclinada. Viu? Posso colocar uma presilha aqui, ó, para segurar. Aqui na nuca, na direção do occipital, eu vou fazer uma linha diagonal lado esquerda. Continuação dessa linha do lado direito. Tô ficando desse lado aqui para ficar melhor para você visualizar. Olha que legal. Agora você precisa observar aqui, ó, na nuca tem uma falha. Eu não posso subir muito, eu preciso cortar deixando o comprimento um pouquinho mais longo. Eu vou usar a tesoura fio a laser, que é aquela tesoura que tem as micro serrilhas na lâmina, para não travar a mecha. Vou direcionar a mecha em 90 graus. Eu posso cortar na vertical, viu? Desse lado eu vou fazer a mesma coisa, lado direito. Vou pentear. Se eu quiser usar o pente e a tesoura e fazer um pente corrido, eu posso, ó, direcionando as mechas em 90 graus. Olha que legal, ó. Puxei a mecha 90 graus e aqui eu corto. Quando eu pentear a mecha, ó, ela vai caindo toda comportada na parte inferior. Tá vendo aqui essa mecha? Eu vou direcionar em 90 graus e cortar. Eu não posso cortar ela 45 nem 30 graus. Tem que ser 90 graus, assim, ó. Puxei e cortei. Ela vai caindo toda comportada aqui na parte inferior. Vou dividir mais uma mecha. Ó. Viu? Desse lado a mesma coisa. Penteei. Vou pinçar, direcionar em 90 graus. Pega a mecha guia da parte inferior e aqui eu vou cortando, ó. Conforme eu vou cortando, eu vou direcionando a mecha em 90 graus, ó. Ela vai caindo mais cheinha. Vou pinçar mais uma mecha. Na parte inferior, ela tá 90 graus, ó. Na parte superior tá 45, mas o que eu faço? Eu direciono ela para cima, ó. 90. Olha como tá caindo a mecha. Aqui a mesma coisa. 90 na parte inferior e 90 eu preciso direcionar ela para cima. Olha só. Desse lado aqui, vou fazer a mesma coisa, ó, 90 a parte inferior, e aí eu vou subindo os dedos. Olha que legal. Se eu quiser usar o pente corrido, eu posso usar e fazer assim, ó. Viu que legal? Do outro lado, a mesma coisa, o mesmo procedimento, ó. Isso aí. Trabalhei a nuca. Agora eu vou soltar toda essa mecha
da parte superior. Ó, vou direcionar em 90 graus. Observa que o meu dedo está inclinado. Fiz uma inclinação 45 graus superior. E aqui eu vou cortar, ó, direcionando a mecha. Por que que eu faço assim, ó, 45 graus a posição dos meus dedos na parte superior? Para essa mecha cair fechando, ó. Ela vai caindo e fechando. Viu, ó, como que ela fecha aqui, ó? Ó, vou subir a mecha, direcionar 45 graus meus dedos na parte superior, inclinando a mecha. E aqui eu corto, ó, vou subir na mecha. Ó, como ela vai fechando aqui, que legal. Desse lado eu vou fazer o mesmo procedimento. Ó, a mecha guia lá, ó, que eu já cortei. E é isso aí. Desse lado. Lado direito aqui, ó. Repetindo o mesmo processo. Ó, a mecha guia aqui, ó, da parte de baixo. Aqui eu vou cortar. Inclinar os dedos. Viu? Vamos lá, foca aqui. Por que que eu estou inclinando os dedos? Porque ela falou, a minha cliente, modelo, falou que quer essa parte superior mais cheia. Aquele volume oval aqui na parte superior e a nuca mais batida. Para eu fazer esse corte desse movimento da nuca mais batida e a parte superior mais cheia, eu preciso fazer essa inclinação aqui, ó. Nos dedos, ó, 45 graus, ó. E aqui eu vou cortando. Olha que legal. Tá entendendo aí? Então vamos lá, continuação. Ó. Viu? Do outro lado, eu vou fazer o mesmo procedimento, pegando a mecha guia da parte inferior, vou direcionando as mechas e cortando. Olha que legal, ó. Tô cortando a parte superior. Por que que eu falei que eu ia usar a navalha? Vou mostrar agora para vocês. Eu uso essa navalha aqui, ela corta dos dois lados. Ela utiliza aquela navalha inteira, que é a Gillette inteira. E aqui eu só vou arrumar a nuca com a navalha. Eu não vou cortar muito, é só para arrumar, tirar essas pontinhas que está passando. Olha as pontinhas que estão passando aqui, ó. Desse lado. Lado direito, mesma coisa. Olha que legal. E aí eu vou encaixando o corte, ó. Desse lado, aqui, vou fazendo o mesmo procedimento, parte inferior mais alta e a nuca mais baixinha, assim. Viu que legal? Desse lado aqui também. Ó, olha como tá ficando mais alto aqui na parte superior. Agora eu vou fazer as laterais. Vou guardar a navalha, pegar minha tesoura
fio a laser, vou dividir, fica mais retinho assim, vou direcionar essa mecha em 0 grau, ó. Vou cortar mais ou menos na direção aqui da orelha, ó, vai pegar na ponta da orelha, e aqui eu faço o meu corte. Ó, fiz o corte. Sim. Agora eu vou direcionar essas mechas em 90 graus. Aqui tá o comprimento. Eu não vou cortar o comprimento. E vou subindo a mecha e cortando, ó. Vou subindo e vou cortando. Ó, fazendo essa inclinação que eu fiz na parte superior. E sempre pegando a mecha guia da nuca. Ó, vou direcionando a mecha. E aqui eu vou cortando. Ó, como eu vou fechando aqui em cima da orelha dela. Vamos lá. Ó, viu? Fechando, pode chegar mais perto, qualquer coisa. Ó, a mecha guia aqui. Tá difícil virar o celular. E aqui eu vou cortando, vou direcionando pra 0 grau, vou puxar essa mecha para frente, ó, e aqui eu vou cortar na diagonal, ó. Viu? E essas mechas vai cobrindo a orelha, sempre direcionando elas para a nuca. Ó, a mecha guia aqui da nuca. Olha que legal. Isso aí. Essa mecha aqui eu jogo para frente. Corto na diagonal. Vou pentear para trás, ela já cai na diagonal lá. Viu que ficou um pouco em cima da orelha aqui desse lado? Ó, aqui tá um pouco cheio na nuca. O que que eu vou fazer? Eu vou pentear, direcionar usando a mecha guia aqui da orelha e vou cortar, ó. A mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Cortei e aqui eu vou direcionando. Deixa eu conferir aqui, ver se tá tudo certo, ó. Algumas mechinhas passando. O segredo é deixar um pouquinho assim em cima da orelha, ó. No final, antes de finalizar, eu vou conferir para ver se está tudo certo. Vou fazer do outro lado. Continuação aqui do lado direito. Já fiz a lateral esquerda. Agora vou continuar usando a tesoura fio a laser. Pegar a mecha guia aqui da nuca. Direcionar em 90 graus e aqui eu vou cortando, ó, sempre subindo a mecha para eu criar essa inclinação, fechando a parte inferior, ó. Viu como cai fechadinho aqui? A mesma coisa eu vou fazer com essa mecha, ó. Observa, direcionei, peguei a mecha guia da parte inferior, cortei. E agora eu vou subir a mecha, ó. Vou subir, cortando. Quando eu solto, ela cai assim, ó. Viu aqui? Que legal? Mais uma mecha. Peguei a mecha, 90 graus. Cortei toda a mecha. Subi a mecha, ó. Subi. Soltei. Fechou. Então vamos lá, continuação.
Lembrando que não pode cortar a mecha guia é só para direcionar a outra mecha que você está cortando. Olha só. Agora eu vou puxar essa mecha para frente, aqui, ó. Trabalhar na diagonal, mais ou menos no canto aqui da sobrancelha, seguindo a linha da sobrancelha dela, ó. Esse diagonal, ó. Trago aqui. Ó, o olho tá aqui, a sobrancelha, eu vou seguindo reto. Quando eu jogo para trás, ela fecha, ó, em cima da orelha. Viu aí, ó? Que legal. Deixa eu passar para o outro lado. Agora eu vou tirar as pontas aqui. Se eu quiser tirar esse volume, tá vendo que tá um pouco volumoso? É só eu direcionar essa mecha e cortar um pouquinho mais, ó. Vou cortando. Corta um pouco mais. Sem tirar o comprimento, ó. O comprimento tá aqui, ó. Isso. E aqui. Olha que legal. Jogo para frente. Direcionei. Cortei. Penteei. Tá aí em cima da orelha. Agora eu vou dar uma limpada no corte. Tá vendo essas pontas que sobraram aqui? Vou cortar do outro lado. Eu puxo para frente. Trabalho na diagonal, ó. Viu? Pega a mecha assim. E aqui eu vou jogando. Na hora que eu penteio esse cabelo para trás, ele já cai todo reto lá. Viu? Depois eu dou uma limpada aqui no pezinho. E aí eu vou secando e mostrando para vocês. Beleza. Aqui, ó, na nuca, esses fios aqui que tá levantadinho, mais branco, eles são grossos. O que que eu vou fazer? No final, eu vou finalizar, arrumar esse pezinho aí, eu mostro pra vocês. Abaixa um pouquinho só. Só vou conferir aqui, ver se tem alguma ponta, ó. Você pode pegar todo o cabelo assim e conferir, né, ó, tirando essas pontinhas que tá sobrando. O corte já tá feito aqui atrás, só falta só limpar. Na verdade, eu tô limpando o corte, ó. Olha que legal. Vou direcionando, tiro algumas pontinhas, tá sobrando. E é isso aí, ó. Olha que legal aqui, ó, nessa direção. Agora vamos fazer a parte superior. Eu trabalhei o primeiro ponto, que é a nuca, segundo ponto, lado esquerdo, terceiro ponto, lado direito. Agora eu vou trabalhar a parte superior, que é o quarto ponto, que começa aqui na direção da testa, na frontal até o topo. Depois o quinto ponto, lateral direita da frontal. O sexto ponto, lateral esquerda da frontal. O sétimo ponto, que é a conexão da parte inferior com a parte superior. Oitavo ponto, lado esquerdo, que é a conexão também da parte inferior com a superior. E o nono, que é o topo aqui, acima do occipital. Então vamos lá, continuação. Eu vou fazer o quarto ponto agora. Pode chegar mais, pode vir mais perto. Ó, vou direcionar essa mecha aqui em 90 graus. Só que eu pego um pouquinho da parte de trás, ó. Vou pegar um pouco da mecha de trás. Onde ela tá aqui, ó. Tá vendo a mecha guia? E aqui, peraí. A mecha guia tá aqui na parte de trás. E aqui eu vou cortar, ó. Fica mais assim, ó. Aqui eu vou cortar. Lembrando que meus dedos estão na horizontal, ó. Eu não posso curvar os dedos, tem que ser reto na horizontal. Vou pentear para trás, ó. Penteei para trás. Vou pegar mais uma mecha, direcionar em 90 graus. Ó, direcionei.
Observa que a mecha guia está aqui, ó. Peguei um pouco da mecha de trás, vou cortar. E assim continuação, ó. Sempre continuando na mesma direção, nessa mesma direção que eu fiz a primeira mecha, continuação na segunda mecha, ó, que é o ponto 4. Precisa gravar a pontuação 4. Olha aí. Por isso que eu chamo da matemática do corte. Tudo é uma matemática. Trabalhei o ponto 4. Vou pentear esse cabelo todo para trás. Agora o ponto 5, que é a lateral esquerda, onde eu pego a mecha guia do meio. Faço uma pequena curva nos dedos, seguindo a curva da cabeça, a curvatura da cabeça. E aqui eu vou cortando a mecha, ó. Ponto 5. Viu aí a mecha guia? Aqui, ó. Pronto. Trabalhei o ponto 5. Agora o ponto 6. Lateral esquerda. Faça a pequena curva, seguindo a curvatura da cabeça. Olha que legal. Sexto ponto já foi. Agora o sétimo ponto, que é a conexão da parte inferior com a superior. Ó, o sétimo ponto aqui, ó. Agora eu trabalho com os meus dedos na vertical, só para conectar a mecha, ó. Vou mostrar aqui, ó, a mecha de cima e a de baixo aqui, ó. Ó, tô conectando, ó. O oitavo ponto é o lado esquerdo da frontal. Eu posso começar de trás para frente. Aqui, ó. Fazendo essa conexão, ó, vertical. A conexão aqui, ó. Agora eu vou trabalhar o nono ponto, ponto 9, que é mais ou menos na direção aqui do occipital, onde eu vou fazer a conexão da parte superior com a inferior. Viu? Não vou tirar quase nada, porque ela não quer que tira muito aqui na parte de trás, ó. Viu? Ó, trabalho uma linha inclinada. Vou curvando os meus dedos. E essa parte aqui eu deixo mais longa, ó. Que ela vai cair assim, ó. Olha que legal. Viu aqui? Como ficou? Agora o que que eu vou fazer no cabelo dela? Eu vou secar para eu finalizar a parte inferior e as laterais. Vamos lá. Agora eu sequei o cabelo dela, deixei quase pronto e vou finalizar o acabamento aqui para você ver como vai ficar. Abaixa um pouquinho só. Ó, vou tirar esses fiozinhos que tá passando aqui. Esse lado aqui, mesma coisa. Ó. Só tirando essas pontinhas que tá passando. Ó, desse lado aqui já tá bem legal, ó. Tá vendo umas pontinhas aqui, ó? Só pegar a tesoura e ir tirando. Do outro lado, eu vou fazer a mesma coisa, vou puxar para trás. Vou na lateral, tirando as pontas que sobraram.
Olha só. Isso aí. Desse lado, deixa eu passar aqui, lado esquerdo. Eu vou tirar essas pontas do lado esquerdo. Viu que ela tem uma falha aqui, ó? Eu não posso tirar muito, vou deixar um comprimento aqui para não aparecer essa falha. Eu vou para o outro lado. Agora eu vou usar a maquininha, que é essa maquininha aqui de acabamento. Vou tirar essas pontinhas. Vou usar o pente. Viu que não tem segredo para fazer o acabamento? Aqui, ó, só vou tirar as pontas que estão passando. Lá vou dar uma secada. Deixa eu tirar aqui. Uhum. Que delícia. Ficou bom, né? Ficou. E aí, o que você achou? Ótimo. Achou? É isso mesmo? É isso mesmo. Isso você... Ó, deixei mais altinho aqui, isso. Onde você queria. Assim. Deixei mais baixinho aqui. Certo. E é isso aí. Tá bom. Vamos lá? Uhum. E aí, gostou? Entendeu todas as técnicas que eu passei nesse corte? É isso aí, não tem segredo. O segredo é analisar a técnica que vai ser usada e no final você finaliza com a escova. Olha que legal. Deixei batidinha aqui. Quando eu falo meia orelha, não é cobrindo toda a orelha não, é cobrindo só a ponta da orelha, viu? Aqui que eu cobri desse lado também, tem a ponta da orelha coberta. E combina aí com o formato do rosto dela. O rosto é retangular. Eu trabalhei linhas arredondadas para dar essa harmonia. O importante é que minha cliente gostou. E vamos lá, continuando a próxima aula.